Olá, aqui é o Conrado Adolfo e tem muito empresário que não consegue passar de um determinado limite de faturamento, por exemplo, 100 mil. 100 mil parece que é uma barreira mágica, né? 200 mil, 50 mil. Conrado, eu bato no 100 mil, volto, bato no 100 mil, volto, bato no 100 mil, volto. Como que eu faço para passar dessa barreira? Se você está na barreira dos 30 mil, dos 50, dos 100, dos 200, dos 500, do 1 milhão, então escuta esse vídeo. Por que que você não consegue passar dessa barreira? Por alguns motivos. Primeiro, talvez você não tenha mercado suficiente. Então, você já está explorando todo o mercado e você não consegue vender para mais gente. Esse é um motivo. Mas esse raramente é o motivo. Sabe qual é o segundo maior ou o maior motivo que faz com que as empresas não passem de um teto? A gestão. Uma empresa que está estruturada para vender 30 mil, raramente está estruturada para vender 100 mil. Uma empresa estruturada para vender 100 mil, raramente está estruturada para vender 500 mil. Porque não é só vender, é você ter vendedor o suficiente, é você ter produto, é você colocar mais dinheiro em tráfego, por exemplo, em anúncio. É você ter gente para entregar. Talvez você não tenha gente suficiente para entregar e aí o atendimento fica ruim. Talvez você não tenha vendedor suficiente para receber uma maior quantidade de leads para que eles atendam com qualidade e façam a venda acontecer. Existem diversos elementos que fazem a empresa crescer e boa parte deles está na gestão. Porque não adianta você só colocar mais dinheiro em anúncio se você não tem vendedor suficiente, se você não tem produto, se você não tem gente para prestar bem o serviço, e daí tem gente que começa a falar mal e isso derruba suas vendas porque a pessoa vai no Google e descobre que tem um monte de gente falando mal de você. A barreira dos 100 mil, por exemplo, é uma barreira de gestão, não é uma barreira de vendas, a não ser que o seu mercado tenha acabado. Aí é uma barreira de vendas, lógico, você não tem para quem vender. E daí o que você vai fazer? Você vai procurar outras opções, outros produtos e vender para os clientes que você já tem. Gestão é o nome do jogo. Gestão do crescimento, que é você gerir marketing, vendas, entregas, gerir o crescimento da empresa. Gestão financeira, que de repente você não cresce porque você não consegue ter caixa suficiente para você bancar o crescimento. Crescer custa. Quer ver um exemplo muito simples? Eu estava conversando hoje com uma cliente minha e ela tem uma fábrica e ela chegou numa fábrica de polpa de fruta congelada. E ela chegou no teto da capacidade produtiva da fábrica. Ela não consegue crescer mais. Então o que ela teve que fazer? Ela teve que pegar R$1 milhão e investir na ampliação da fábrica. Aí sim ela vai conseguir crescer. Mas ela cresceu porque ela investiu R$1 milhão na ampliação da fábrica. Isso daí, talvez você não tenha, porque você não tem caixa. E aí você não consegue bancar o crescimento. Talvez você não consiga bancar um aumento de investimento no Google ou no Instagram. E aí você não vai crescer mesmo. Porque você sente que quando você investe mais, o clique fica mais alto, você perde lucratividade e daí você entra no prejuízo, aí você tem que investir menos para você ficar lucrativo de novo. Ou seja, você não tem a eficiência nessa gestão do tráfego. Significa melhorar a gestão, para você fazer com que a sua gestão ela esteja preparada para uma empresa maior. Qual é a pessoa que você tem que ser? As suas decisões têm que mudar. O que te trouxe até aqui não necessariamente vai te levar além. E a tua equipe tem que mudar. Qual é a equipe que você precisa para que você tenha uma equipe, uma empresa que você deseja? Qual é a equipe que você precisa para ter a empresa que você deseja? E quem você tem que se tornar para ter essa empresa? Que tipo de líder você tem que se tornar para ter essa empresa? E é isso que vai fazer com que você não só cresça, como se mantenha lá e continue crescendo, ao invés de você crescer, bater no teto e voltar o tempo todo, ok? Se você gostou desse vídeo, compartilha, se inscreve no canal, curte o vídeo e a gente se vê na nossa próxima aula.